Faculdade de Química Perfeita, vim aqui falar de empreendedorismo e emoções, a química perfeita, a química para o sucesso. O que é empreendedorismo? Eu não preparei muita coisa, como vocês podem ver. Já não está aqui a Amanda das cores, portanto, as cores não têm simbolismo qualquer. Começa por amarelo. Basicamente, eu venho-vos trazer uma mensagem. Venho trazer-vos uma mensagem que é importante viver. É importante ser feliz, é importante fazer tudo aquilo que todos os oradores disseram até agora. E isso trouxe-me um problema, que é, à medida que iam falando, eu fiquei sem saber o que é que havia de falar mais, porque vocês falaram quase tudo. E eu estou quase no fim. De repente, lembrei-me de uma coisa que eu gostava de partilhar convosco, e então resolvi começar de novo. Portanto, eu estou aqui agora, começar de novo, a falar de algo completamente diferente, e queria partilhar isto convosco, que é algo que eu aprendi com o meu tio. E então tenho usado assim muito na minha vida, que é... Eu tenho uma empresa, tenho pessoas que trabalham comigo todos os dias, chegam para mim, temos um problema. E eu... Problema. Então lá vou eu buscar a retórica do meu tio. Trabalho num hotel e tenho que gerir imensas pessoas. Cada vez que alguém chega ao pé dele e pergunta... Epá, temos um problema. E ele diz... Epá, problema. Mas é mesmo um problema? Ou é uma preocupação? E as pessoas dizem... Epá, quer dizer, é um problema, é uma preocupação... E ele diz, é um problema, é uma preocupação, pensa. Isto agora, quando está na perspectiva do homem. É que é assim, uma preocupação é quando nós achamos que não conseguimos dar duas. Um problema é quando nem sequer damos uma. Portanto, pensa, se tens um problema ou uma preocupação. Pronto, eu contar isto na perspectiva do homem. Como vocês veem, os slides estão a passar com imensas cores e realmente a vida é isto. É empreender na nossa vida, é empreender no nosso trabalho, é empreender nas pequenas coisas que fazemos todos os dias, é empreender, não temos de ter uma empresa, isto não é só ter empresas, é participar nos projetos dos outros, é fazer os nossos crescer, é ajudar os dos outros também a nascer, isso é que é empreendedorismo, e a química tem a ver com isso, porque a química só existe quando há dois elementos que se ligam, não é? Não há relações perfeitas, é perfeita toda a relação que funciona. Se a química resulta. E então, o que é mais importante nisto tudo? É nós termos química com tudo o que fazemos na nossa vida, porque senão nós passamos como uma sombra e não deixamos a nossa marca. E antes de deixar mil explosões pelo caminho, antes de empreender mil vezes e ter que escolher diferentes caminhos, começar de novo, como a Rita referiu tão bem anteriormente, mas isto é a nossa vida. E... nós temos que usar todas estas capacidades. Temos que explorar, crescer, imaginar. E não temos que nos preocupar. Eu basicamente vim para aqui, tive a semana inteira preocupada. Tipo, o que é que eu vou dizer? Não tinha tempo, porque estou tão envolvida com 30 mil projetos ao mesmo tempo, que não tenho tempo para pensar nas coisas todas. Talvez comecei bem com o amarelo, como a Amanda disse, e o vermelho, que é lá vou eu fazendo, causando explosões à minha volta. E às vezes tenho que arranjar pessoas para irem comigo nos projetos para que eles possam ter continuidade, porque é assim, é quem eu sou e o mais importante é quando nós criamos, fazemos, exploramos, também temos que nos conhecer. E eu gosto de começar. Tenho mais dificuldade em terminar e daí juntar-me a N pessoas e trabalhar com jovens e principalmente com jovens recém-licenciados que gostam de explodir, que gostam de experimentar, que gostam de explorar e gostam de empreender. Portanto, a minha mensagem para vós hoje aqui é exatamente isso. Façam, experimentem, criem. Não tenham medo, não vão presos. Só não há solução para a morte e para as doenças, porque para o resto há sempre solução para tudo. E mesmo em tempos de crise, não ouçam o que as pessoas dizem quando vocês passam na rua. Não, epá, isto está tão mal, como é que está o teu... E uma pessoa quase que nem tem coragem para dizer. Não, está tudo bem. Porque está tudo bem. Portanto, só nos cabe a nós fazer estas mudanças e só nos cabe a nós usar estes exemplos para fazer com que tudo seja melhor, sejamos mais felizes, que empreendamos muito, que tenhamos muito pensamento positivo, que não tenhamos medo de casar. Isto não vai ser filmado porque isto não pode ser visto. E que, por fim, foram tantos exemplos que vocês disseram que eu confesso que fiquei sem palavras quando chegou a minha vez. Obrigada.